Eu comecei essa live falando alguma coisa de alguma menina, sei lá, eu não entendi bem, mas todos já devem ter ido dormir, certamente. Olha, tem polícia lá na minha rua. Ih, rapaz, ela é em casa. Que pegou ali, rapaz? Ela é em casa mesmo? Que loucura! E o pior é que ela é lá mesmo, velho. Ô, velho, e ela em casa mesmo, rapaz. E eu tava ali fazendo um vídeo. No caso aí foi consertado, foi? O que aconteceu, gente? Já foi arrumado, já? Ah, não é comigo não, né? Ô, gente, desculpa aí, viu? Cheguei, eu tava bebendo ali, senhor. Deu briga aí não, não, né? Cala a boca, Vitor. Não, já resolveu aqui já, moço? Pera aí, gente, eu vou parar aqui o vídeo aqui. Viu só, geral, que patetaço. Ia passar de boa, os caras não iam nem colocar que é eu, né? Aí eu cheguei lá perguntando se tava tendo briga. Aí o imbeça aqui ainda vai e fala, foi eu que briguei. O cara, não, não fala não, senhor. Porque lá tem mais caras cabeludos, né? Era só sair de fuga. Não, fui eu que bati no cara.